Há 15 anos, a Universidade Paranaense integra-se à Norte para fazer a diferença como instituição de influência nas atividades locais. A cidade destaque no setor de confecções ganha mais força e desenvolvimento com os profissionais que saem da Unipar para o mercado. Além de um ensino embasado e de qualidade, a Unipar incentiva a pesquisa acadêmica e cumpre com excelência ações de responsabilidade social junto à comunidade. Do ponto de vista, né, do plano diretor da cidade, a Unipar é de suma importância, né, na construção civil, na questão imobiliária e também na questão acadêmica, obviamente. Nós somos a maior universidade da cidade. Os nossos alunos estão aí no mercado, praticamente são aqueles que hoje são líderes nas suas empresas. Inclusive nós temos ex-alunos já que são prefeitos das cidades circunvizinhas, vereadores. Então, na verdade, a Unipar nesses 15 anos realmente colocou profissional qualificado no mercado de trabalho, como também lideranças comunitárias, né, na cidade e nas cidades circunvizinhas. A estrutura da Unipar em Cianorte Norte é ampla e composta por três prédios principais. Complexo esportivo, um moderno espaço inaugurado em 2008 para atender projetos de extensão e atividades práticas do curso de Educação Física. Bloco de design de moda. Prédio exclusivo do curso, destaca-se pela riqueza de ambientes específicos. Neste espaço, inúmeros eventos são estruturados a fim de completar a bagagem acadêmica. Prédio principal, local onde a maioria dos cursos realiza suas aulas teóricas. Ainda conta com diversos laboratórios equipados para as práticas. Ambientes de apoio ao estudante e biblioteca. Anexo ao prédio principal está o Teatro Cândido Garcia e o espaço do curso de Direito, com salas de audiência e tribunal do júri. A inserção de bons profissionais no mercado de trabalho é uma das prioridades da Universidade Paranaense. Aqui em Cianorte, a capital do vestuário, as oportunidades oferecidas pelas indústrias e pelas empresas alcançam várias áreas do conhecimento. Estão em andamento no campus de Cianorte os cursos: Administração, Ciências Contábeis, Educação Física, Bacharelado e Licenciatura, Direito, Ciências Biológicas, Design de Moda, Enfermagem, Estética e Cosmética, Processos Gerenciais, Análise e Desenvolvimento de Sistemas e Gestão Ambiental. Todas as dúvidas sobre o vestibular Unipar podem ser esclarecidas por meio do site www.unipar.br, atualizado diariamente com informações do processo seletivo, e do PROV, Programa de Valorização da Educação. Faça contato.